Gente, que vai, que palhaçada. A Fórmula 1 volta a São Paulo mais uma vez, com o palco preparado para o que promete ser mais um clássico GP do Brasil. Sebastian Vettel conquistou seu terceiro campeonato aqui em 2012. Em 2016, Max Verstappen nos ofereceu uma das melhores corridas com pista molhada de todos os tempos. Interlagos é a corrida de hoje. Um circuito histórico de 4,35 km e um dos poucos trajetos do calendário em sentido anti-horário. São 15 curvas no total, 9 para a esquerda e 6 para a direita, com uma seção técnica no meio levando a um setor 3 de alta velocidade que chega na melhor oportunidade de ultrapassagem entrando na curva 1. Anthony Davidson está aqui comigo mais uma vez para o grande prêmio de hoje. Vamos falar sobre Lewis. Ele fez uma temporada fantástica, um ano maravilhoso, e chega para o grande prêmio de hoje como campeão com todos os méritos. Concordo que a temporada dele foi impressionante, mas campeão ou não, eu não acho que ele veio aqui hoje só para cumprir tabela. Na verdade, como não precisa mais se preocupar com os pontos, acho que veremos uma postura ainda mais agressiva. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. Nunes se alinha na pole, à frente de Max Verstappen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Bottas, Leclerc, Lewis Hamilton e Sainz, Norris, Vettel, Gasly e Sérgio Pérez, Albon, Kvyat, Daniel Ricciardo e Raikkonen, Stroll, Ocon, Antonio Giovinazzi e Roman Grosjean, Matsushita, Magnussen, Russell e Nicolas Latifi. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Sei que você está correndo em casa, mas trate essa corrida como qualquer outra. Não se arrisque à toa. Fala pessoal, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Tamo de volta com mais um Fórmula 1 2026. Viu ali que já começou direto na corrida. Eu tenho que pedir desculpa porque no início já foi meio perturbado aqui. Deu erro aqui, não sei o que deu aqui. Abriu aqui, minimizou a tela aqui. O negócio foi embora. Mas beleza, vamos lá, vamos começar a corrida aqui. Ah, não vou nem mexer nisso daqui não. Só vou mexer na carga do... Na carga do combustível, botar combustível cheio, porque eu quero ir ponta a ponta, corrida. Primeira turma, feio que vim quente. Bottas e Hamilton, quarto e quinto. Verstappen tá em segundo, Leclerc atrás. Vettel parece que tá É tipo assim, cara, no início da gravação, no início do jogo, eu vi o Vettel bem, de repente. Sei porque ele tá tendo problema lá, resolvendo. E aí eu acho que estão até descontando dele aqui também, né? Mas eu acho que tinha que descontar a escuderia também, porque a Ferrari não tá boa assim também, né? Aqui
vida da corrida. Vamos voltar mais rápido da corrida e com o carro cheio. O carro está lotado. Então nós vamos lá. Atualização. Nós estamos... Ih, deu problema com o Hamilton. Sainz passou Hamilton. Eu cometi um erro aqui. Tem que dar atenção ali. Ah lá, Sainz passou Hamilton, caiu para sexto. Nossa, já abri 14 segundos no mais dessa chip. Daqui a pouco, às vezes, isso aqui foi corrida de 100%, eu tô... pegando ele daqui a pouco. Eu acho que foi uma corrida 100% com esse carro aqui, eu acho que eu chego... Eu tô numa diferença. Uma passada foi 0,006 alguma coisa. Agora 0,004. Para 1,12 de diferença. É 1,112, né? Ah, mais um. Nossa, 0977. Assim, tá, tô mais lento. Vamos dar uma vez pro box. Vamos
entender minha estratégia aqui daqui a pouco. Daqui a duas voltas, esse pessoal tá todo mundo entrando no, nos boxes. E eu já vou estar na pista aqui. Agora ficando quentinho, tá vendo? Essa volta próxima, esse pessoal já começa a parar. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 6,6 segundos. Nossa! É que eu fui me segurar aí aqui, eu quase que fiquei no... Eita! É, não deu. Aqui eu vou.
A Albon ainda tem que ir para os boxes. Nossa, cara, que erro! Certo, a diferença à frente é de 5,3 segundos. Ah, ok. Todo mundo indo com esse pessoal indo todo o cockpit agora. Eu, sinceramente, se eu tivesse um pilotão de trás, eu iria. Eu teria invertido o pneu. Teria posto o pneu duro ou o médio. Entre a décima. Me abri aqui na oitava volta. Tipo assim, décima segunda, décima terceira volta, eu estaria voltando pra a troca. Aí nessa troca eu faria o macio. O carro já tá mais leve, pneu macio, a gente ia mais rápido. Aquela que ainda lutou na frente do Verstappen. Mais de um segundo de diferença. Não, meio segundo. Olha lá, Hamilton bota de quarto e quinto. Sobre o companheiro de equipe é de 37,1 segundos.
Já que a minha vantagem é 37. A última volta a gente tem que fazer o não sei se foi a volta mais rápida não, mas tudo bem. É Almo, piloto do dia. Almo, legal. Não só a vitória de hoje, mas o Mundial também. Que temporada espetacular eles tiveram. Parabéns a toda a equipe. É, mostra a cena do Anthony Davidson, como você acha que ele conseguiu se manter afastado hoje? Eu acho que ficou claro que o fator mais importante na pista foi velocidade. Parece bem simplista, mas os carros rápidos ganham as corridas. E foi o que a gente viu hoje.
Um verdadeiro show o desempenho dos três pilotos que se aproximam do pódio. Foi um grande prêmio, muito interessante, com certeza. É, a taça do Brasil é bem simples, né? Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Hoje foi interessante. Pelo equilíbrio, acho que meu voto vai para o Alexander Albon. Uma corrida muito segura dele e que deve ter deixado a equipe orgulhosa. Mais uma vitória segura da Mercedes, que conseguiu garantir o título dos construtores. Uma performance incrível de toda a equipe. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhem conosco na próxima. Ué, tá vendo? Manteve 55 pontos de diferença. Infelizmente, eu não tinha como chegar. Pode ser que agora, a gente investindo mais, né? O piloto 2 melhorando o desempenho dele. Consiga... Antes, largou em 19º, chegou em 19º. Completamente chegou, né? Ah, ótimo. O Magnussen que se deu mal. O diretor da prova. Incidente, não teve incidente. A parada dos boxes. Na primeira, eu parei na 8ª. Todo mundo levou até a 12ª volta, tá vendo? Deixaram pro final. Exatamente pelo tempo que demorou, cara. Tipo assim, o Leclerc botou duro. Sainz botou duro. Ocon botou duro. Pra volta que é, não acho uma boa estratégia. Né, Hamilton. Vamos ver os melhores momentos. A saída, cara, simplesmente o carro guinou pra esquerda. A saída. Morreu saindo de ré ali na curva 2. Aí eu já tinha ido pro pit, né? Na 6ª volta. Olha lá. Essa é a ultrapassagem que eu tô com. Mais frequente que eu fazia. Peguei na curva ali na hora da frenagem. Eu acelero e eles ficam. Tô errando ali. Eu vindo mais fechado que eles, cara. Tá louco. Cara, onde que eu detonei? Ah, foi ali. Foi tentando. Foi na ultrapassagem. Foi a raspada lá no pneu do. Isso mesmo. Depois disso também não deu mais nada. O melhor momento mais rápido que tem na história.
Segunda temporada, com certeza, a gente vai ser campeão geral. Tanto de equipe quanto dos construtores. E mais uma vitória pra mim em cima do Leclerc. A próxima corrida também vai ser a mesma coisa. Eu ganho. Vamos ver o que a gente vai ganhando geral, né? Já passei pro nível 15. Ele libera mais o status de piloto, né? Ah, agora todo mundo, ó. Conquistar lugar no pódio. Eu danifiquei o a ponta do carro, né? Mais 5 pro bolso. Vamos lá. Tá bom, gente. Principalmente no início de vídeo que eu gosto de fazer, né? Porque eu gosto de fazer antes de entrar na sessão de na tela de treinamento, né? Mas fazer o que, né? É a nossa última corrida, Abu Dhabi. Isso aí, gente. Eu vou fazer isso aqui. Eu vou fazer as mudanças aqui necessárias. E próximo vídeo a gente já vai correr em Abu Dhabi. Então, última corrida da primeira temporada. Vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu.